Então fala galera, vocês estão de boa? Eu tô de boa galera, terça-feira aqui no Japão, 9h30 da manhã, batendo 33 graus no verão japonês. Se liga, vim dar um rolê de Z1000, vim no Lago Hamanaco. Pega essa visão. Trouxe vocês comigo. Vai deixando o like, se inscrevendo nesse canal aí. Filmando aqui pra vocês, direto do Japão. A minha estadia aqui nesse país asiático. Olha quão bonito é esse país. Olha as árvores. Todas parece que foram desenhadas. Show! Show de bola!